Boa tarde, meu nome é Euler Plácido e você tá aqui no canal Quimotão. Agora eu tô passando aqui na cidade de Aragarças e tô indo pra Barra do Garça. Lá eu vou mostrar pra vocês lá as águas quentes, um dos pontos turísticos daqui de Barra do Garça. Aqui é sempre assim, ó. Pessoal indo para Cuiabá, tem que passar por aqui. Aqui já tem um posto da Secretaria da Fazenda. Opa, cuidado. Experiência aqui para não dar bobeira. XRE bonita, cara, mas vamos descendo aqui. Atravessar a ponte. A ponte do Rio Araguaia. Vamos aí, vamos comigo. Águas quentes, águas termais. Águas que, segundo o povo aqui, curam. Devido às propriedades físico-químicas dessa água. Oficina de motoca aqui. E aqui está o Araguaia. Atravessar primeiro o Araguaia. Ali. É o Araguaia de um lado. E aqui do lado de Goiás. E ali do lado de Mato Grosso. É o Rio Garças. Vamos lá, né? Tô numa pousada. Pousada Colombo, em Aragarça. R$60 a diária com café da manhã. Aqui em Barra do Garça, ontem, quando eu cheguei, logo após a chuva... os preços que eu vi era de 120, 110 reais. Então, lá, 60 reais. Pode pagar com cartão de crédito, em dinheiro. Ele só não abaixa esse valor. Café da manhã simples: pão, biscoito, pão de queijo, leite, café, Toddy. Sem frutas, sem nada assim. Café da manhãzão raiz mesmo. Pão francês. E mas o que importa é que o quarto arrumado, limpinho, sem barulho. Eu cheguei muito cansado e olha aí, ó. Eu cheguei muito cansado. Agora sim a gente tá entrando em Barra do Garça. Aqui é o Rio Garças. Cheguei muito cansado e queria só ir, só descansar. Antes das 10 horas eu já tava dormindo. Hoje 5 horas da manhã eu já tava ligado, acordado. Ah, que maravilha, né? É bom, né? É bom quando você faz as coisas assim, com jeito. Então vamos lá, vamos passar por esse porto e ver essas águas quentes. Para vocês se pasmarem, as águas quentes, elas são, lá o parque aquático das águas quentes é administrado pela prefeitura da cidade de Barra do Garça. E... local limpo, arrumado, né, para quem está indo mesmo divertir, para quem está indo irmão, para mim ir para as águas quentes é por onde? É, pode por lá, né? Valeu. Então, deixa...
A prefeitura, ela administra o local e o preço da entrada é R$ 5. Deixa eu mostrar as fotos aí, alguns vídeos aí. Tobogã, água quente. É o pai da redundância mesmo, né? Pra mim, vale muito a pena. Acelerando aqui dentro da cidade. Você já vê que é outro clima, né? Eu moro cerca de 400 quilômetros daqui, que é na cidade de Goiânia. E aproveitando minhas férias, vim pra esse lado aqui. O que eu fiz foi isso, né? Foi seguir a orientação mesmo dos vídeos, né? Eu assisti um vídeo do Diário do Presidente. Olha o card aí do canal do cara. Segue lá, que vale a pena. E o presidente, ele foi pra... Que eu sei que é aqui pra cima. Ele foi pra Alto Paraíso. E de Alto Paraíso ele veio aqui pra Barra do Garças. E quando ele tava falando dos preços, dos valores, eu até falei assim, cara, isso aí deve estar defasado, já deve ter mudado isso, né? Mas não, os preços são esses mesmos. E pra você ver a importância de você assistir um vídeo na sua fase do planejamento, tanto que é interessante e vale a pena, porque eu poderia, em Alto Paraíso eu paguei, mas minha esposa, a gente pagou R$ 200 a diária em Alto Paraíso. Então, pela lógica, né? Se eu paguei R$ 200, a metade é R$ 100. Só que eu assisti o vídeo do presidente, do Diário do Prezi. E o presidente falava assim, cara, eu não fiquei em... Opa, aqui já estou entrando errado. Força Aérea Brasileira. Que eu lembrei aqui que o caminho não é esse aqui não. Eu lembrei que como eu assisti o vídeo do presidente, ele falou que voltou em Aragarça e ficou num hotel em Aragarça, aí pagando R$ 50. Falei, opa, peraí. Voltei. Não olhei lá na pousada. Acabei ficando. É aqui mesmo. Eu tava descendo um pouco. Tava descendo errado ali. Passando pela vila militar ali da aeronáutica. E é isso. Então, quais são os passeios que é recomendado fazer aqui? Em Araguaia, nesse momento agora, eu estou no mês de novembro, então existem algumas coisas que atrapalham. Por exemplo, né, a Piracema, né, que são 4 meses, proibido pesca. Aí o pesque solte, eu liguei para um cara de um barco e perguntei para ele sobre o pesque solte, é aquele pesque solte escondido. Tipo assim, você tá mesmo só para dar uma volta no barco. Falei, cara, fazer as coisas escondidas, a gente já passou dessa fase já, né, gente? Então, pelo menos ele falou que não é permitido, né? Essa fase da Piracema, esses 4 meses agora. Cachoeiras, né? Tem a cachoeira da usina. E eu fui no parque de uma serra que eu vou me recordar e vou falar para vocês. Também gostei muito. Lá não paga para entrar. Eu conversei com um cara que tava vigiando minha moto hoje. Ele falou para mim que o valor da entrada lá na cachoeira da usina também são R$ 5. Então aqui tudo é isso, né? Tudo é muito barato. Cuidado.
seguindo aqui, eu sei que tem um condomínio fechado. E logo após o condomínio fechado, a gente chega na... Isso aqui é pra adiantar pra gente mesmo, né? Eu me planejei. Eu tô buscando um condicionamento físico. Enquanto isso, essa almofada d'água aqui que vai aqui na minha moto, ela me ajudou bastante, não senti dor na bunda, né? Eu já tinha mandado arrumar o banco da Tenere, que é muito duro, e essa almofada d'água eu coloquei, ficou mais alta ainda. Mas por outro lado, ficou muito bom. Você não sente. Chegando aqui, as águas quentes. Lugar bom para fazer exercício. Olha só, que isso, hein? Esses condomínios fechados, só lendo minha esposa, ela tem muita vontade assim, lá no lugar assim. Vamos lá? Uma aceleradinha aqui na Tenere, na minha Cleo Nere. Entramos aqui nas águas quentes de Barra do Garça. Isso que é mantido pela prefeitura da cidade. O valor do ingresso, R$5. Vou experimentar aqui.
preguiça. Que preguiça é essa, hein? Que motão. Aproveitando esse momento aqui, mesmo só, mas sabe aquele momento que é bom estar só? Fiquem todos com Deus, muito obrigado a todos. Oi, Iago, esqueci de você não, viu, Iagão? Forte abraço, vai aquele salve pro Iago. Valeu, Iago, muito obrigado, viu? Fiquem com Deus. Um abraço do Quimotão, do Titi Avô pra vocês. Fui!